Tertúlia. A todos, hoje é dia 19 de dezembro de 2014, sexta-feira. O número do verbete é 3.241. Ele tem 5 páginas, 47 logias e 13 máximos. O título do verbete é Passatempo Funcional, a especialidade intrafisicologia. Quem redigiu o verbete é a professora Isilda Frezian. Quantos verbetes você já escreveu? É, quer dizer, o de hoje é o quinto e amanhã tem mais um, é o sexto. Então, a professora Isilda Frezian, ela é formada em matemática, ela conheceu a Conscienciologia em 1988, é voluntária da Conscienciologia desde 1990 e docente de Conscienciologia desde 1991 e é tenepsista desde 1999, portanto é uma Conscienciologa veterana. Então vamos à definição. O passatempo funcional é uma atividade prazerosa, descontraída e lúdica, de caráter utilitário e capaz de motivar o interesse e a atenção da consim, homem ou mulher, fazendo a convergência evolutiva eficaz em situações diversificadas. Então agora aqui na pensenologia. O holopensene pessoal do aproveitamento do tempo, o holopensene da autoconsciencialidade evolutiva, a manutenção da pensenidade rígida durante a realização das tarefas rotineiras, o aproveitamento da mudança do bloco pensênico, a autossustentação da pensenidade investigativa, a forma holopensênica criativa, o mater pensene pessoal assistencial, os ortopensenes e a desopressão holopensênica. Agora aqui na fatologia, o passatempo funcional, a atenção ao realizar o serviço doméstico sem perder de vista a autopesquisa, a coleção de moedas, a coleção de selos, a organização dos artefatos do saber, o arranjo dos lembretes, a ordenação da papelada, a arrumação das pastas do cosmograma pessoal, o backup dos arquivos do computador, a autocognição gratificante, a escolha das atividades afins ao trafor almejado, o debate, os programas selecionados da TV, o puzzle de 1.000 peças, o utilitarismo cosmoético, o trabalho sem lazer, o passatempo prejudicial, a mediocrização do entretenimento, o lazer nocivo, o fato de não ter tempo para nada, a desorganização do período de férias, a comercialização do paraíso das férias, a superprodução de objetos inúteis, as ocupações com pouco ou nenhum benefício social, a rotina diária eficientemente organizada, o trabalho científico e tecnologicamente potencializado, as vantagens da industrialização. Aqui nós lemos só algumas linhas, a fatologia tem mais de 20 linhas, na verdade tem 22 linhas. Agora aqui na parafatologia, a autovivência do estado vibracional profilático, o password recebido dos amparadores extrafísicos durante o momento de descontração, a exteriorização das energias conscienciais durante o tempo de espera em repartição pública, a sinalética energética e parapsíquica pessoal, a alegria compartilhada junto ao amparador ao término do esclarecimento à consciência enferma, a volitação durante a projeção consciente e a percepção da ativação do fronto chakra durante a tarefa rotineira doméstica. Aqui depois nós temos na argumentologia, tem uma tipologia com 10 tipos de passatempos, né? Muito interessante para a gente debater depois. Aqui na remissiologia nós destacamos antibagulhismo energético, aproveitamento do tempo, holopensene criativo, lazer e técnica do trinômio automotivação, trabalho, lazer. Agora aqui na frase enfática,
As preferências quanto aos passatempos funcionais revelam a aplicação teática do autodiscernimento da consciência zelosa quanto ao equilíbrio intraconsciencial e à evolução grupal. A questionologia. Você, leitor ou leitora, já refletiu sobre a qualidade dos passatempos pessoais? Procura deixar assinaturas pensênicas produtivas em atividades de entretenimento funcional? E aqui na bibliografia específica nós temos 6 referências. Agora aqui a mega-análise com 20 itens. A mega-análise é feita pela equipe da Enciclosapiens, que é composta pela Pilar Alegre, a Marilene Raganin e a Socorro Frazão. Então vamos aos 20 itens. Lazer, distração, desopressão, entretenimento, autogratificação, relaxamento, convergência, inteligência, equilíbrio, evolução, sociabilidade, autodiscernimento, interassistenciologia, mental somatologia, homeostaticologia, experimentologia, intrafisicologia, autocronologia, conviviologia e lucidologia. Antes da gente passar aqui para os debates, para os questionamentos, a gente sempre pede para a verbetógrafa, para ela explicar por que ela estudou esse tema, o que que te motivou a se interessar por essa pesquisa. Boa tarde a todos. O meu interesse em estudar o passatempo funcional é porque, por dois motivos, nós vivemos uma série X crítica e também tem muito desperdício de tempo. Então eu pensei assim, todo tempo passa e todo tempo passa o tempo todo. Então o que é que se faz enquanto o tempo passa, né, com o tempo que passa? E aí, para não haver desperdício, então eu pensei assim, todas as atividades funcionam como passatempo. Todas as nossas atividades têm que ser o passatempo. Todas têm uma rotina útil, agradável, o trinômio motivação, automotivação, trabalho e lazer. Então, mesmo os trabalhos que a gente não gosta, que a gente não se sente bem em fazer, que não, nós temos a capacidade de transformar o holopensene do que nós fazemos. Nós já estamos online, ainda não? Ainda não. Então, vocês têm alguma pergunta, os dois aí? Enquanto a gente iniciar, a gente vai deixar um pouco os teletertulianos até voltar. Tudo bem? Ah, obrigada. Obrigada. A autocognição gratificante é você saber, né? Você sabe que você sabe sobre um determinado assunto, tá? Se sente grato por divulgar esse assunto, por falar desse assunto, por expandir esse assunto. Mesmo que seja, por exemplo, através de um solilóquio, porque a gente nunca pensa sozinho, nunca fala sozinho, sempre tem alguém conosco, sempre tem consciexes pensando conosco. Então, a gratificação de poder doar conhecimento, era isso que eu queria colocar. Principalmente conhecimento que envolve recim, né, o auto-recim. Na página 16, ali na parafatologia, final da primeira linha ali, o password recebido dos amparadores extrafísicos durante o momento de descontração. Podia dar uma ampliada para a gente? Na parafatologia, no final da primeira linha ali. É a senha recebida, assim, eu já passei por momentos assim. Enquanto eu estou lá descontraída, mais calma, vem uma ideia que eu estava procurando, a tal da eureka. Então ela vem assim, e muito, eu não falo só a eureka da descoberta normal, mas eu falo a eureka de como construir, por exemplo, um item do seu parapsiquismo. Como melhorar clarividência, como melhorar parapsiquismo impressivo.
O que que eu preciso fazer? Aí eu fico, eu penso, então vem uma espécie de pressão do holopensene durante aquele momento que a gente está pensando sobre o assunto. Na hora que você descontrai, aí libera o corono chakra para a captação dessa ideia. Descontrai e os amparadores podem passar uma ideia, assim, não passa um texto completo. Às vezes é uma palavra, é uma senha, só aí você consegue, aquilo vem zipado, como se fosse um arquivo né, zipado, e você abre o arquivo, você sabe o que está dizendo para você. E pode ser, talvez, também uma questão de intuição. Sim, sim. Porque, na verdade, quando a gente ficar mais calmo, o seu holossoma tende a ficar mais... O seu soma se relaxa, né? As energias se expandem, a aura se expande, a sua psicosfera. O psicossoma pode descoincidir um pouco e o mental soma fica mais livre. Então, o paracérebro pode entrar em conexão com o paracérebro dos amparadores ou do amparador interessado naquele momento. Oi. Na fatologia, na sétima linha de baixo para cima, você poderia comentar esta anulação das lavagens cerebrais fordistas, tayloristas e religiosas, relacionando com o tema do verbete, por gentileza? Ah, tá. Pois não. O Henry Ford, nós conhecemos bastante da questão do carro, né, do Henry Ford. E havia também do Taylor, a questão é a organização e a produção e a padronização. Então não havia muita questão na era da industrialização, do industrial, aí, da era industrial, não houve muita preocupação com a pessoa em si. Houve a preocupação em fazer muito. Então era uma proposta muito robótica. Então as pessoas estavam lá, até teve filme do Chaplin, né? Todo mundo parafusando, todo mundo batendo, todo mundo. Então você é pago para fazer, para executar. Não é pago para pensar. E hoje, com a era pós-industrial, eles querem que as pessoas pensem. Não adianta mais pôr a sua pessoa para fazer trabalho robótico, porque o robô faz, a indústria, a mecânica faz. O que você precisa hoje é de talento, de criatividade, de gente que pense. E nós temos ainda uma dificuldade de sair dessa robotização. É um mecanismo muito comum do ser humano entrar, ou, e nosso mesmo, que estudamos a Conscienciologia, entrar numa rotina e aí ele começa a fazer tudo automimético, copiado, sempre igual, sem prestar atenção, sabe? E aí bloqueia até o parapsiquismo, bloqueia o porquê, sabe, os insights, né, autopesquisa. Um passatempo funcional hoje que me agrada muito é autopesquisa. Eu gosto de me autopesquisar. Ok. Ainda na página 15, né, na primeira página, em estrangeirismologia, você poderia comentar a questão do passatempo funcional e o tertuliário que você colocou na primeira linha? Ah, o tertuliário aqui é ótimo. Quem está aqui talvez nem perceba tanto, mas isso aqui, olha, se você puder ficar, eu cheguei aqui hoje mais cedo. Dá uma sensação tão boa, sabe? De útero, de curso intermissivo. Assim, parece que você está no útero do curso intermissivo. De expansão. Acho que assim, quem pode ficar aqui um pouco mais tem que vir no tertuliário. Debate, sentar, estudar, ler. Tem a holoteca, né? Nós temos o pesquisário lá em São Paulo. É um tipo do passatempo que você não fica só na cognição... literária, didática, né? Mas você entra na paracognição também. E é isso que a gente precisa trabalhar. Nós precisamos trabalhar a para-erudição. E aqui permite essa erudição mais parapsíquica, né? Muito bem. E mais uma pergunta aqui, agora na página 16, em sinergismologia. Eu gostei muito desse primeiro sinergismo aqui. O sinergismo, divertir-se trabalhando, trabalhar divertindo-se. Aprender a fazer o que gosta, esse é o negócio, a chave da questão. Aprender a fazer o que gosta. Tá? Aí você vai trabalhar, mas ao mesmo tempo se diverte trabalhando. Torna-se criativo, torna-se feliz, torna-se contente, torna-se alegre. Tá? Nós precisamos
desgastar o bagulho pensênico e descartar de vez o bagulho pensênico da reclamação. Nós reclamamos muito, por exemplo, eu moro numa cidade que reclama-se muito do trânsito, reclama da falta de água, reclama da poluição, reclama disso, reclama daquilo, reclama, reclama, reclama e reclama. Então, as pessoas não trabalham e se divertem. Elas trabalham para que um dia elas possam se divertir. É o engano da aposentadoria. Um dia ela vai fazer o que ela quer, um dia ela vai fazer o que ela gosta. Agora não. Só que esse tempo está passando. Será que ela chega até lá? Né? A questão é essa. E nessa questão também de muita mágoa, muita birra, desgosto, mas ninguém assiste ninguém. E é um lugar que tem, São Paulo tem muita consciência, muita consim. Eu estava pensando, né, como é que eu usava, porque eu estava fazendo verbetes, né? Assim, agora eu estou no metrô, como é que eu atuo com o meu passatempo funcional aqui nesse metrô cheio, no buraco? Uma pressão. Hã? Numa pressão danada. Numa pressão danada, como é que eu fico? Porque a questão é essa, né? As pessoas, a gente tem muito... existe o mito ainda do medo, né? De ficar com muita gente, porque você vai sair contaminado, poluído, energeticamente, estou falando. Não estou falando contaminado de gripe, coisa assim. Você vai sair contaminado de muita gente, muita carregado, sabe? Com energias nocivas e não sei o quê. Aí eu pensei, o que eu faço, né? Eu tenho que tomar metrô todo dia. Eu vou lá para o IPC, eu tomo o trem e tomo o metrô. Então, praticamente, todo dia eu fico 50 minutos lá dentro. É um tempo quase de uma TENEPS, entre metrô e trem. Né? Falei, o negócio é aprender a assistir. Pronto. Meu passatempo funcional. Então, se em primeiro lugar está a consciência, em segundo lugar está a energia, né? Primeiro a consciência e a energia, então a consciência e o trabalho relativo... A consciência vem o trabalho, então o meu trabalho aqui é esse. Se eu estou me preparando para uma pré-intermissiologia, para uma segunda de soma, lá na resgatando as consciências, então começar desde já. E foi aí que eu comecei a fazer esse treinamento, sabe, de pensar. Ah, então eu nunca saí mais assim, carregada do metrô, sabe, como eu saí antes. Isso eu acho que eu começo a fazer assistência lá mesmo, né? Então já os primeiros já são assistidos lá, depois a gente leva os outros para a TENEPS. Mas eu nunca saí mais assim, angustiada, irritada. E olha que eu já peguei briga dentro de metrô, do trem, assalto uma vez teve. Mas assim, e a gente fica isolado, sabe? Acontece uma blindagem natural. Encapsulamento. É um encapsulamento natural. Eu acho interessante essa questão aqui do se divertir trabalhando e trabalhando se divertir. Tem uma pessoa que ela era funcionária pública e... Aquilo que você falou, reclamava todo dia. A gente falava para ela, por que você não muda de emprego? Ela falou, não, só falta 10 anos para eu me aposentar. Eu falei, você está esperando a aposentadoria no negócio que está fazendo que você não gosta? Ela falou, ah, mas depois que eu me aposentar, eu vou me livrar disso. Quer dizer, é o típico, né? A pessoa fica lá até se aposentar e depois acha que tudo vai melhorar, né? Não tem assim, ela não pensa que ela pode melhorar agora, né? É exatamente isso que você comentou, né? É, eu vejo isso também, sabe onde? A questão de voluntário. Isso é uma das fugas do voluntário, do voluntariado. Não dá tempo, eu não tenho condições de voluntariar agora. Eu estou com muito... Ou então começa, não faz direito, sabe? E muita desculpa. Só que a qualquer hora nós podemos acordar com consciências, e aí? A melancolia vai ser brava. Né? Por que você não escreveu tal curso ainda? Ai, sabe, né? É muita enrolação. E o tempo está passando, né? O tempo passa tempo, o tempo passa. Então, se eu fizer da minha vida um passatempo, eu vou passar o tempo funcionando. Era essa a ideia que eu queria. Uhum. Eu tenho que funcionar. De alguma forma, eu vou ter que funcionar. Vou ter que aprender. Uhum. Né? Tudo bem, Cristian? Queria perguntar? Quem queria perguntar? Ali, quando tu traz ali na estrangeirismologia, na primeira página ali, a happy hour full time. É isso. Sabe, eu não esperar, por exemplo, eu vejo muitas pessoas lá, assim, na Paulista tinha muito, o Robson também sabe disso. As pessoas saem depois do expediente e vai tomar chopinho, vai isso, vai aquilo, né? Para se descontrair e conversar. A sua vida pode ser um happy hour. Não é sem chopinho, não precisa fazer nada disso. Se descontrai com seus amigos, se descontrai com a TENEPS, se descontrai com o parador. Então o happy hour é 24 horas.
o happy hour da volitação extrafísica. Sabe, se puder ter uma projeção, né, amparada, ter uma projeção volitação extrafísica. Não é um happy hour tanto. Não precisa esperar tal dia, tal hora para. Né? Consegui agora. Tem até o verbete lá que fala do regozijo cotidiano, que é da Adriana. Ela fala muito das férias de um minuto. Acabava para aprender a ter férias de um minuto, aprender a ter, sabe, essa empatia com os amparadores, com o extrafísico, essa assimilação simpática das energias dos amparadores, das energias assistenciais. Seria o melhor happy hour, que é a energia da nossa paraprocedência, com os nossos para-amigos, os nossos companheiros evolutivos mesmo. E como é que tu vês, trazendo aqui na frase enfática, que tu trazes a questão do equilíbrio, em relação à organização do tempo, que não sei se tu estavas na mini tertúlia hoje de manhã, o professor Valdo estava falando até, né, dos turnos da manhã, da tarde, noite, madrugada, como é que a pessoa organiza, otimiza esse tempo, como é que ela melhor aproveita esse tempo, qualitativamente, né, dando qualidade a essa atuação. E em relação ao equilíbrio, como é que para ti funciona essa questão do equilíbrio e da organização? Do tempo, você diz do tempo? A organização e o equilíbrio do tempo, para mim, passa assim, atualmente eu estou adotando uma técnica de enumerar um pouco mais o que eu faço, sabe, fazer uma enumeração das coisas que eu tenho para fazer. Tem aquelas atividades de todo dia, que é aquilo que você vai fazer mesmo, e tem aquelas atividades que tem que intercalar, tá? E o equilíbrio, para mim, passa assim, muito por quando muda, de repente, alguma coisa mudou na minha rotina e eu tenho que fazer, de repente, aquilo que não estava previsto, eu seguro a língua, porque antes eu xingava, que saía da minha rotina, né? Agora eu já começo a... Não, calma, Isilda, calma. Vamos ver para que isso vai ser feito. E pensar que, depois que eu terminei de fazer, eu tenho um prêmio que é, por exemplo, o meu passatempo somático. Eu gosto de ficar sentada à tarde numa rede que tem lá na varanda, olhando os passarinhos. Eu gosto de fazer isso. Então, eu sento para mim, eu descanso. Ao mesmo tempo que eu descanso, relaxa, tem os insights, eu fico pensando como é que os passarinhos se... Como é que aquela consciência, né, reage com a outra? Como é que a interação com o pássaro? Como é que a interação com a árvore? E aquilo vai descontraindo. Então, me tira a minha pressão holopensênica daquela situação que me desgastou, vamos dizer assim. Tá? Para manter um certo equilíbrio. Então, para manter um certo equilíbrio, é preciso que a gente adote umas válvulas de escape no dia a dia. Válvulas de escape, que eu quero dizer assim, para livrar do estresse. Não sei se eu fui clara. Sabe por que eu te pergunto isso? Porque quando eu tenho, às vezes, um horário livre que surge no meio do dia, eu, às vezes, me atrapalho, porque, bom, eu queria fazer isso, milhares de coisas, e acabo perdendo aquele tempo, desperdiçando aquele período precioso, e acabo me atrapalhando nesse sentido. Foi isso que eu notei, uma coisa que eu notei comigo também. Às vezes, puxa vida, né? A gente tem agora máquinas, né? Você não lava mais roupa na mão. Estou falando de atividades bem simples, assim. Não se cozinha mais na lenha. Então, tudo isso era para ganhar tempo. As máquinas nos deram esse tempo. E nós não sabemos o que fazer com esse tempo. Você vê que a lavagem cerebral da era agrícola, da era industrial, foi tão forte que é paracerebral, ela continua até hoje. É feio ter tempo livre, é pecado ter lazer. Como se fosse assim, uma culpa por, de repente, você ter um tempo de dedicação a uma coisa que você gosta. É bonito você não ter tempo para nada. Pelo menos lá eu ouço muito, eu não tenho tempo para nada. Eu nem consigo conversar com os meus filhos, eu deixei de comer hoje. Sabe? Como se fosse um sacrifício inteligente. Sabe, eu não tive nem tempo para almoçar, eu trabalhei tanto, como se isso fosse uma coisa inteligente. E não é. Assim, é feio, por exemplo, a pessoa saber, ah, hoje eu pude descansar tal coisa, descansar tantas horas. Hoje eu pude fazer reflexão de 5 horas.
Está colocado aqui como uma técnica de passatempo funcional a autorreflexão de 5 horas. Ela é uma técnica de passatempo funcional. Agora, fala para a pessoa assim, faz a autorreflexão. Que hora? Não tenho tempo. Aí como que a gente percebe? Quanto que a gente gasta tempo com ocupações inúteis, desnecessárias. Tá? E também esse consumo aqui por materiais desnecessários. Tá, tudo bem? Queria perguntar? Pode falar. Na página 16, fatologia, expande o item na primeira linha, a profilaxia da saturação quanto ao exercício laboral. É, aqui é para evitar a síndrome de burnout. Tá? Você aprender a trabalhar com aquilo que você tem que repetir, com o que precisa. Eu trabalhei em banco e é muito comum essa síndrome aqui. Porque as pessoas trabalham muito chateadas, oprimidas, é o dinheiro, né? O dinheiro pega muito essa questão aqui. Tanto é que eu li o livro A História do Dinheiro para começar a compreender alguma coisa do quanto que o dinheiro pega, principalmente em banco. Então, a profilaxia da saturação quanto ao exercício laboral é assim, a questão mental, porque é o que mais pega, e depois acaba pegando a questão do próprio corpo. Eu tive LER, né? Até hoje eu tenho problema com a LER, com a lesão lá, né? E muitas pessoas que trabalhavam e faziam o mesmo serviço que eu fazia, não tinha. Então, tinha uma condição minha ali também. Não era só o esforço. Eu comecei a olhar que tinha em mim, e deve ter em outras pessoas também que tem, quando ela não consegue destruir o que causa o mal, ela acaba destruindo, começa a destruir a si mesma. Então, ela não conseguia destruir as máquinas, não conseguia vencer as metas que eu tinha para cumprir, acabou o quê? Prejudicando a mim mesma para dizer que eu não tinha condições de dar conta daquilo. Como se fosse um autocídio, sei lá, um suicídio, uma coisa assim. Sabe, a gente infelizmente faz isso, sim. Então, a profilaxia, no caso dessa pessoa dos 10 anos aí, talvez a melhor profilaxia é sair, para não acontecer o pior. E se depois dá um desgaste mental, tal, que não tem, é irreversível. Né? Um desgaste pode dar um problema físico, um problema mais sério. Eu achei interessante esse item, que a semana passada eu apresentei o verbete de ginástica laboral, né? E realmente eu vi. Você veio de encontro aí, bem pontual. E a questão do funcionalismo público, a gente sabe que é um cabide de emprego para a questão financeira, então a pessoa está no setor público pensando na questão da sua remuneração, que não é errado pensar, né? Mas entra no setor público, peço o concurso, mas percebe-se que realmente não tem motivação para trabalhar no que está exercendo. Foi uma coisa que eu coloquei, e aí vem a insatisfação, mas até foi também apresentado um verbete de insatisfação evolutivo, mas é essa insatisfação realmente que causa no futuro patologias e patopensenes e outras coisas que acabam acarretando com essa insatisfação. No banco eu vi muito isso, olha, os dois tipos, esse tipo de agressão física, autoagressão física, e a outra coisa também tinha muita gente em hospital psiquiátrico. Tá? Então acontece isso mesmo. Então o que acontece? Que tem a pessoa acaba se autoagredindo fisicamente, tá? Junta o assédio, acaba aquilo, fica uma poluição pensênica muito grande em torno no trabalho. Você entra ali, é muito difícil a descontaminação. Só consegue a eu não tinha muita lucidez para isso, mas eu conseguia ficar um pouco mais descontaminada quando eu conseguia atender, por exemplo, as pessoas que vinham retirar fundo de garantia, essas coisas, que tinha AIDS, que tinha câncer. Então eu tinha uma técnica de ficar conversando com a pessoa. Aí eu ficava melhor. Mas eu não tinha lucidez, que é porque eu estava assistindo.
Entende? É um passatempo. Você pode usar essa baratrosfera, esse lugar difícil, para você assistir, para você se exercitar, desde que a gente consiga bancar. Então, isso é um exercício laboral também. Porque, na verdade, nós não vamos poder evitar a vida inteira, o tempo todo na nossa evolução, os locais difíceis, os locais doentes. A gente vai ter que encarar, né? E vai ter que se reeducar para isso. Reeducar mesmo o tempo que a gente vive, né? Tudo bem? Então, nós já voltamos aqui, já estamos online de novo. Vamos voltar aqui às perguntas dos teletertulianos com... aqui o nosso teletertuliano de Curitiba. Então, professor Isilda, em Pensenologia, página 15, primeira linha. Em meio a tantas distrações que nos cercam, como podemos otimizar nosso holopensene pessoal do aproveitamento do tempo? Eu estou utilizando ultimamente, aproveitando esse tempo para autopesquisa. Então, o tempo todo eu procuro mais me avaliar e repensar como é que eu estou em cada momento. Eu sei que a gente vive num mercado, assim, num supermercado cósmico de dispersão. Não é, mas é fato, né? Porque é tudo. Hoje em dia, eu vejo assim, as pessoas... Eu também não tenho... O meu celular vive mais desligado que qualquer outra coisa. Porque você vai conversar com a pessoa, ela está assim, ó. Viu como é que é? Assim. A gente se sente até constrangido, porque acho que está atrapalhando. Tá? Agora, nessa dispersão, o que eu vejo, assim, a profilaxia para isso é você pensar em você. Então, com todo esse mercado aí tecnológico que tem, e também de informação, há uma fuga da própria pessoa, da própria consciência, em se autoavaliar, em se autoanalisar, em se autopesquisar. Então, hoje eu estava pensando realmente que o melhor passatempo funcional que a consciência tem é a autopesquisa. E quanto maior a autopesquisa, mais leques ela tiver para a autopesquisa, mais diversificada vai ser essa autopesquisa, mais possibilidades, mais abertura de ideias, de conhecimentos ela vai ter também. Eu acho que é por aí, a autopesquisa mesmo. Agora, em Fatologia, página 15, final da quarta linha. Poderia falar e exemplificar quanto à escolha das atividades afins ao trafor almejado? Por exemplo, eu tenho o trafor de observação. Eu sou a pessoa que gosta de observar e gosta de pensar. Então, atividades para mim que me levem a ficar mais em pensamento e mais ligada em observação, para mim são boas. Eu desenvolvo mais esse trafor, eu elaboro melhor esse meu trafor. Por outro lado, eu também tenho que fazer o balanço do outro lado, né? Conversar com as pessoas, extroversão, tá? Então eu tenho que controlar os dois lados, mas procurar realmente, para alavancar o lado, por exemplo, da minha extroversão, me ajuda muito melhorando o lado da observação. Então, trafores que me... atividades que me levem a observar. Então, eu gosto muito de observar desenho, aqueles jogos que você tem erros, aquelas coisas, sabe? Palavras que ficam caça-palavras, sabe? Aquelas imagens que você vai formando. Às vezes tem imagem que você descobrir a palavra dentro da imagem, né? Aí tinha assim, por exemplo, eu vejo larva. Para mim já vejo a larva, mas eu vejo varal junto. Entende? É o que acontece. Assim, eu tenho isso. E isso me ajuda depois na comunicação com as outras pessoas. Uhum. Em Fatologia, página 15, sétima linha. Por que tantas pessoas reclamam do fato de não ter tempo para nada? É desorganização da própria vida? Eu acho que sim. Eu penso que sim. É a desorganização, a primeira desorganização é pensênica. Pessoa que não tem tempo para nada, ela não tem tempo nem para pensar. Nem para pensar em organizar, nem para pensar em começar a fazer. Nem pensar em como mostrar um afeto. Tem pessoas que têm assim, é uma coisa assim. Não ter tempo para nada, isso é uma coisa esquisita. É como eu falei no começo, né? Parece bonito, mas não é.
Isso, na verdade, é uma coisa ruim, porque você tem 60 minutos, todo mundo tem 60 minutos. Porque uma hora tem 60 minutos, melhor dizendo, para todas as pessoas. Se em uma hora uma pessoa consegue realizar alguma coisa, por que eu vou dizer que em 60 minutos eu não tenho tempo para nada? Se os meus 60 minutos são iguais aos dela. Então, é a administração do tempo mesmo. Administração... Agora eu vejo, eu coloco mais sério, eu vejo na administração do nosso tempo interdimensional, multidimensional. Tá? Hoje eu valorizo muito isso, eu presto muita atenção. Quais são as consciências que estão comigo? O que, que eu sinto? Como que está esse ambiente? Tá? Como é a psicosfera? Sabe? Qual o meu chakra que está atuando naquele momento? Então, eu quero saber quem mais está comigo, né? Se esse pensamento, vamos dizer assim, mesmo um pensamento, às vezes, muito bom, né? Que vem tranquilo, mas é meu mesmo? Não, ele tem uma característica assim, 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 assim. Isso não é o meu jeito de pensar. Isso eu estou recebendo. E aí vem uma autogratidão também por receber, né? Agora, em tecnologia, página 16, primeira linha. Como funciona a técnica do calmante literário? Quando usá-la? Ah, o calmante literário é uma leitura mais tranquila, que você pega uma leitura. Às vezes pode ser até... Eu esses dias aqui até peguei, porque eu gosto de ler muito livro técnico, né? Aí eu peguei um livro mais fácil para ler, que foi A Vida da Princesa Isabel. Que eu queria saber como é que era a mulher, uma princesa lá no século XIX, era vitoriana, o casamento, como é que ela se comportava e tudo. Aquilo foi para mim um descanso, porque a leitura era fácil. Tá? Não era uma leitura que você tem que procurar em dicionário, que você tem que ficar pesquisando, que você tem que parar e ler e reler o parágrafo. Sabe aquelas leituras que você tem que reler o parágrafo e pensar? Não, era... Então, era um calmante. Mas, mesmo assim, aprendi, foi útil. Era funcional, porque era história, eu queria saber como é que foi determinadas coisas, como é que ela fez, como é que foi realmente a abolição dos escravos, como é que estava, sabe, se era mesmo essa aura de princesa, de boa, de tudo, né? Para mim foi interessante, eu pesquisei, mas ela me acalmou, me tranquila, porque... Sim, como é digestiva. uma leitura digestiva. Agora aqui, a verbetógrafa. Poderia relacionar o tema do verbete com o voluntariado conscienciológico e a zooconvivialidade? Ela não falou aqui da onde que ela... Voluntário, qual é a página, o passatempo tá funcional do voluntário... É, o tema do verbete com o voluntariado conscienciológico e a zooconvivialidade? Não sei se ela está relacionando a zooconvivialidade com o voluntariado. Entendi, mas tudo bem. Ela... Vamos fazer. Oi? É um passatempo então, mas... com a zooconvivialidade ou passatempo com o voluntariado? É, ela está dizendo assim, o tema do verbete com o voluntariado e a zooconvivialidade. Acho que são separações, são coisas diferentes. Né? É. O passatempo de voluntário é um exercício, esse é mais um exercício laboral, de convivialidade. Tá? Participar do serviço de voluntariado é uma coisa muito séria, eu acho. E hoje em dia é uma colocação, o Domênico de Masi até coloca isso como um terceiro setor, já é o setor mais sério que existe, mais avançado, que você vai ter mais, com mais afinco, com mais eficiência nesse próximo milênio aqui, que é a próxima, essa condição, saindo dessa era de industrialização, entrando nessa era de pós-industrialização, que vem a criatividade que eles querem, o talento. Então, eles percebem que as pessoas que trabalham com voluntariado, elas são mais criativas, elas se desenvolvem mais. Então, eles estão começando também a trazer o voluntariado para a empresa. Então, tem muita empresa hoje em dia que tem... Tem um tempo que era a CIA, que eu vi... Ela deixava as pessoas uma sexta-feira tarde, um tempo livre, para a pessoa ser voluntário e não descontava do pagamento, não tinha nada. Na empresa que eu trabalhei também tinha uma atividade com voluntariado, tá? Os empregados podiam voluntariar, tinham voluntariado. Então, o voluntário, como todo mundo ali é voluntário, ninguém é obrigado, ninguém vai ganhar nada, ninguém está dependendo de um salário, então a pessoa se manifesta também com muito mais franqueza.
Né? Ali no voluntariado aparece muito mais a hierarquia da liderança, do líder natural mesmo, do líder cosmoético, do que aquele, o chefe, o gerente, o patrão, que compra, de certa forma, a obediência dos empregados. Então, é um exercício, e é um passatempo funcional, por quê? Porque o que eu vejo no voluntariado todos esses anos é o seguinte, é um voluntário ensinando o outro. Mesmo coisas corriqueiras, por exemplo, mexer num programa de computador, sabe? Vai mexer no Excel, aí o cara senta lá do seu lado, com a maior paciência, explica. Então, esse, sabe, é um passatempo, assim, os dois acabam depois conversando, aí se encontram para tomar o cafezinho depois que terminaram o serviço, aí comentam sobre a casa, sobre a projeção que teve, sabe? É uma interação, é uma coisa muito boa, né? E com os bichos, eu falei, eu já convivo com os passarinhos bastante, porque eu gosto, para mim é um passatempo funcional. Ver o comportamento lá do beija-flor em relação aos outros passarinhos, as brigas que eles fazem às vezes, mas pela água, né? Pela água doce lá. Assim, e os cachorros, eu aprendi muito também. O passatempo funcional, ele também é um passatempo educativo. Eu aprendi a receber e doar afeto com os meus cachorros, porque eu comecei a crescer a barriguinha, eles abrem as pernas e assim, recebem. Eu falei, olha, tá vendo, Isilda, como é que é? Relaxa, vai aprendendo a receber. Então, eu vejo que dá para você fazer um passatempo assim, com zoo, convivialidade. Provavelmente, nós vamos encarar para zoo, convivialidade. Então, acho que dá para ampliar sempre. Então, agora, professor Isilda, em Pensenologia, página 15, terceira linha. Poderia falar a respeito do aproveitamento da mudança do bloco pensênico? É, você está fazendo uma coisa e vai fazer outra. E eu vejo não só o aproveitamento da mudança do bloco pensênico, é assim, para desintoxicação. Às vezes está muito cansado de fazer uma determinada coisa, muda o que você está fazendo, faz outra coisa. Muda o holo pensene. Tá? Agora, depois volta para aquilo que estava fazendo, que estava cansado. Uhum. Ainda em Pensenologia, página 15, agora na última linha. Gostaria que explicitasse a desopressão holopensênica. Então, a desopressão holopensênica, aqui tem até um verbete. Mas o que eu colocamos aqui foi o seguinte, você aprender a fazer do seu passatempo, dos seus momentos, desreprimir-se, na verdade. Tirar essa pressão holopensênica do tem que ser assim, tem que ser assado. Tá? Você é dono do seu holopensene, do seu espaço. Até eu me lembro do verbete que a Rosa fez, do Wi-Fi, lá, que ela falou assim, na casa dos outros eu não mando, mas na minha eu mando. Então, não é assim. No meu holopensene eu mando. Eu tenho que saber assim, olha... E, se isso aqui para mim é bom e dormir às 3 da tarde, vou acordar às 4 porque eu faço uma projeção ou porque eu exteriorizo energia, que se dane que os outros vão pensar que eu estou fazendo nada ou que eu não estou. Eu tenho um compromisso comigo. Então, se a pessoa começa a ter mais autoconsciência do que ela faz, do que ela pensa, do que ela quer, de onde ela quer chegar, o tempo é dela. E o tempo vai passar de acordo com o mandato que essa consciência coloca. Então, o holopensene externo, ele oprime menos. Tá? Às vezes, há lugares mais difíceis, por exemplo, uma repartição pública, às vezes é difícil. Né? Ainda em Pensenologia, página 15, na terceira linha. Poderia elucidar a autossustentação da pensenidade investigativa? Olha, isso eu estou aprendendo também. É uma experiência, né? Vamos ver se ela ilustra. Eu estava pesquisando, assim, estava dando aula, né? E queria entender por que a gente que tem assédio ainda faz desassédio. Mas como é que funciona isso? Isso ficava na minha cabeça, ficava martelando. Aí um dia minha mãe estava fazendo sabão, né? Esse sabão biodegradável que você faz em casa. Aí eu fiquei pensando, falei assim, olha só. Sabão tem gordura e ele desengordura. Só que o sabão tem a soda cáustica. Então, ela tem um elemento que quebra os elementos de gordura. E foi aí que eu entendi por que a gente
Então, você tem um elemento de autodesassédio ou de desassedialidade que permite o desassédio. Eu inverteria essa ordem. Por que que a gente já faz desassédio e ainda se autoassedia? Isso é pior, né? Porque se a gente tem condições de desassediar, de ajudar, a desassediar outro, por que que a gente se autoassedia ainda? Isso é um ponto. Não tem motivo. Agora, o que eu queria era assim, eu queria investigar como é que os não despertos conseguem fazer desassédio. O meu negócio era investigação, né? Que é pior, realmente. Alguém que já faz desassédio e fica assediado realmente é bravo, né? Mas o meu negócio era investigar o porquê, qual era o link que tinha, entende? Da consciência que faz desassédio, né? Eu acho que assim, a gente faz desassédio em algum nível, né? E em outros níveis a gente não consegue, fica assediado. Então acho que isso é que vai, com o tempo, né, a gente vai dominando mais. Mas a gente não consegue fazer desassédio de tudo. Não. Então, aí entra o nosso próprio autoassédio, né? E aí a gente desce do salto, né? É. E vê que tem outro na frente e aprende essa hierarquia evolutiva. A grande questão é assim, né? Nos nossos pontos cegos, né? Que não enxergamos. Aí, como você colocou, o valor da autopesquisa. Porque se temos condições de fazer o desassédio, né? E é um paradoxo, né? E ficar se assediando. Mas é complicado você... eu falo da minha experiência de perceber os comportamentos que estão assim, que a gente não enxerga. É complexo, mas é como você colocou, aí a gente fica dentro de alguns níveis, e ao ponto que a gente vai recebendo feedbacks das pessoas e vai tirando essas coisas do ponto cego, a gente vai ampliando, a gente vai ampliando a lucidez, o discernimento, para não ficar se assediando tanto com os nossos traços fardos, entendeu? É isso aí. Agora, em Fatologia, página 15, primeira linha. Poderia discorrer acerca da atenção ao realizar o serviço doméstico sem perder de vista a autopesquisa? Eu estava pensando nisso mesmo. Por exemplo, hoje, a gente faz... Estou mais em casa, né, agora... Estou no papel de cuidadora também. Então, você tem que prestar muita atenção nas coisas. Por exemplo, lavar louça. As coisas mais bobas. Lavar louça, passar roupa. Senão o pessoal pensa que a gente vive só na biblioteca também. Né? Só na holoteca. Né? Mas faz supermercado. Entendeu? E aí, limpa o chão. Aquelas coisas. Né? Limpa a sujeira do cachorro. E, assim, como é que eu faço essa investigação comigo, tá? Sem perder minha autopesquisa, assim... Como que eu consigo manter o meu humor? Porque eu entendo que a desperticidade, ela é caminho, assim, passo a passo, pensene a pensene, movimento a movimento, consciência, sabe? Ela não é de repente ser desperto. Você vai construindo essa desperticidade, né? E essa desperticidade, ela deixa pegadas pensênicas. Então, a cada coisa que eu faço, mesmo que seja lá lavar a louça, hoje eu procuro tomar o máximo de cuidado para não deixar ranço pensênico, sabe? Rastro, para não deixar pensênico que eu tenho que depois vir acertar. Por exemplo, fazer almoço. Todo dia eu faço o almoço. Então, fazer comida. Eu tenho que ver que pensênico que eu deixo na comida. Tá? Eu acho que a gente faz a GESCOM, né, o livro, a Mega GESCOM, mas tem as pequenas tarefas que a gente deixa no dia a dia, sendo que tem minitares também que você está deixando. Sabe? São energias que a gente deixa. Né? No aperto de mão, em tudo. Sabe? Você tem que saber. Aí vai o serviço doméstico sem perder de vista a autopesquisa mesmo. Quando eu fazia as coisas e pensava mal e achava que eu estava sendo vítima da situação... Porque só eu que cuido, só eu que faço, só eu que trabalho, só ninguém quer fazer esse serviço. Sabe aquela história do marmitão? É o marmita, só ele que pega o serviço ruim para fazer, só ele que fica o resto. E aí eu falava assim, esse cara não tem tempo de fazer autopesquisa. Ele não consegue fazer uma autopesquisa. Porque desviou o foco. Então, se é um passatempo, tudo é bom. Acaba sendo tudo, desde que não seja anticosmoético, né, não prejudique, ele acaba sendo educativo, pelo menos. Né? Então, hoje em dia, é assim. Você queria perguntar? Pode falar. O Isilda. Isilda,
Inicialmente, parabéns pelo verbete, pela forma inteligente com que você fez a abordagem do tema, tá? Obrigada. Bem escrito. Eu cheguei atrasada, não sei se vocês já viram aí na teriologia, dia a dia, tá? Hifenizado. Na nova ortografia não é mais. Vocês já viram isso aí, né? Em teriologia, é dia, tá? Dia a dia saiu com hífen, não é mais. Agora, obrigada. A pergunta. Você poderia, por gentileza, discorrer a respeito do... lá em binomiologia, o binômio ultrapassagem das imaturidades, domínio da psicomotricidade. Como que você estabeleceu essa relação aí? Você poderia, por favor, comentar? Olha, quando eu fiz a primeira... O primeiro momento que eu pensei aqui foi a ultrapassagem das imaturidades, foi a ultrapassagem mesmo do psicossoma em relação aos esportes radicais. Existe muito apelo como passatempo, né, porque o passatempo, diversão, sinônimo é diversão, dos esportes radicais. Tá? Esse foi o primeiro momento. Agora, num segundo momento também, que eu vejo mais assim, a necessidade de dominar o gestual, sabe? Eu sou uma pessoa que gesticula muito para falar. Não está parecendo que eu estou segurando aqui. Mas eu e o Arlindo... E aí você precisa segurar, porque às vezes já aconteceu, por exemplo, Deus está conversando, daqui a pouco quase dá um tapa na cara da pessoa. Então precisa diminuir. Essa psicomotricidade, ela precisa ser domesticada. Isso aí vem, sabe do quê? Esse aqui é ranço belicista, né? Essa psicomotricidade exacerbada. Lutou espada, esteve na guerra, sabe? Infantaria. Então precisava muito dos braços à frente. Agora não precisa, precisa ficar mais. Ou de aumentar o soma, né? É muito bem pensado, viu? Interessante. É uma coisa que a gente, eu pelo menos nunca havia pensado dessa forma. Muito bom. É porque acontece muito a pessoa que tem muita psicomotricidade, assim, não domina, quebra copo. Não sei se acontece com você, mas comigo acontecia muito de quebrar copo, cai as coisas no chão. Se eu estou muito agitada, eu não preciso nem chegar perto, as coisas pulam. Sabe como se estivesse pulando assim? É isso que é eletricidade. Não tem só energia consciencial, é eletricidade mesmo da gente, do corpo. Você empurra as coisas. Muito bom, muito obrigada. Então agora em paradoxologia, página 17, primeira linha. Poderia expandir o paradoxo da disciplina trazer liberdade? Olha, esse é fácil esse. Porque quando a gente começa a se disciplinar, a gente começa a ver quanto tempo que a gente joga fora. E a disciplina sempre foi vista como uma coisa ruim, né? Por ser militar, coisa. Mas não é, a disciplina é uma autoeducação. Tá? É uma autoeducação, é uma auto-organização, nesse sentido que foi colocado aqui. Então, se a pessoa começa a se organizar, ela começa a se organizar para as férias, não vai sair de férias tão estressado, e volta cansado, que era muito comum onde eu trabalhava, e eu vejo até hoje as pessoas da minha família assim, vão sair quando estão assim no desgaste total, vai sair de férias. Aí volta, não dá para descansar. Tira 10 dias, mas não consegue descansar. Volta cansado, dorme, acorda cansado. É uma falta de discernimento com relação ao tempo. Então eu vejo assim, por exemplo, não senta para comer. Tá, não almoça, come falando, e aí não vê nem o que comeu, tá, passa dor, tem dor de estômago. Então, uma disciplina, senta, olha, o que você está comendo? A gente tem que se organizar, mas se reorganizar esse resto de bicho que ainda tem, né? Porque essa coisa é muito bicho. Queria perguntar, Robson? Só também colaborando em relação ao item da binomiologia, questão do domínio da psicomotricidade, a gente pode abordar a questão também do ansiosismo, né? A pessoa que é ansiosa e também a questão do controle pensênico, porque a psicomotricidade, ela é importante, sim, né, para o nosso dia a dia, o desenvolvimento da psicomotricidade, mas eu vejo que a questão cognitiva é a mais séria para que a gente tenha o domínio dos nossos pensamentos. E entra em relação ao esporte radicais, você colocou o antagonismo, necessidade de adrenalina e bem-estar contínuo. Também. E essa questão do de esporte. Não ficar mais dependendo da adrenalina.
como a gente encontra quem pratica esportes. Mas a minha pergunta está dentro da principiologia, na página 16. Expande para a gente o princípio de viver cada momento? O princípio de viver cada momento? Isso, o princípio de viver com cada momento, não é esse princípio de viver que está, né, a cada momento intensamente, a base de psicossoma, mas o princípio de viver cada momento multidimensionalmente. É isso que nós queremos colocar aqui, a multidimensão, tá? A multidimensionalidade. Cada momento você é consciência. Para diminuir até os períodos de falta de lucidez fora do corpo, período de falta de lucidez e esquecer as coisas, trocar, tá? Aquelas coisas, história, né? Esquece a chave, fecha o carro, esquece a chave no contato, sabe? Vai fazer alguma coisa, esquece outra. Então está lúcido. Se aumentar essa lucidez aqui, se aumentar esse princípio de viver cada momento, já é um bom passo para eliminar a ansiedade. Tá? Porque você não fica ansioso pelo que vai vir. Você consegue viver esse presente já alicerçando o seu futuro, o próximo passo. Continuando aqui, ainda é a mesma pergunta de paradoxologia, na página 17. O paradoxo de quanto mais autônoma a consciência, maior interdependência. É. Porque independência, 100% não existe, né? O que existe é que nós vivemos juntos, somos interdependentes, mas não é para sermos dependentes, né? Sermos parasitas dos outros. Agora, quanto mais autônoma a consciência, independência. Não tem como não depender do padeiro, não depender do açougueiro, não depender do florista, não depender do pessoal da companhia de luz. Não tem como. A gente mexe com o computador, aí precisa ter no break. Já tem que depender de alguém que fez o no break, né, para não perder o que está fazendo. Então você põe o no break, para depois, se faltar a luz, você tem o no break, e etc. Você depende de quem deixou os papéis aqui para você escrever. Então você vai escrever um assunto muito sério, vai divulgar um assunto, vai debater, é extremamente complexo, mas a interdependência é muito grande. Eu vejo assim, não daria para a gente fazer o trabalho que a gente faz de conscienciologia se fosse eremita. Aí vai falar assim, não, você não dependeria de ninguém lá na floresta, você viveria, mas e aí? Faz o quê? Então a interdependência ajuda na assistência. Você faz assistência porque é interdependente, né? Então a assistência a gente vive assim, é desvinculado, vamos dizer, das pessoas, para ter aquele vínculo pegajoso, vínculo de dependência, mas existe interdependência, sim. E quanto mais lúcida a consciência, mais ela sabe que ela tem essa interdependência. Então a gratidão também aumenta. Tá? Isilda, em mitologia, você poderia explanar um pouco o mito de, na aposentadoria, se poder aproveitar o tempo perdido? É, tem muito isso, sim. É um mito isso, e é uma enganologia também. A pessoa, não, quando eu me aposentar, eu vou viajar. Quando eu me aposentar, eu vou fazer tudo o que eu gosto. Quando eu me aposentar, sabe, ela vive uma vida de sofrimento, assim, constante, para a hora que chegar o reino eterno, o paraíso, né? E existe uma indústria em cima disso, a indústria das férias, a indústria do turismo, a indústria que mostra, que põe a pessoa para trabalhe, tem as suas férias não sei aonde, viaje. Quando você se aposentar, os mitos, né? Os fundos de pensão, que eu diga, os fundos não, não é fundo de pensão, como é que chama? As capitalizações, os investimentos, é que mostram muito isso. Aposentadoria privada. Aposentadoria privada, é isso. Aí mostra aquele casal lá na praia, belo e bonito, sabe? O ócio inútil. Como se essa meia-idade ou terceira idade fosse o ócio inútil. Entende? Então isso aqui é um mito. Por isso que tem inversão. Tá? Nós não somos inversores, mas vamos antecipar o que dá para antecipar, não é verdade? Então, reciclagem, não é na aposentadoria, não. Você pode fazer antes, faça antes. Então, agora, a verbetógrafa em antagonismologia, página 17, terceira linha.
Quanto ao antagonismo, necessidade de adrenalina, bem-estar contínuo. Como fazer essa viragem? Depende como que está o vício aí com relação à adrenalina. Se ele estiver muito, muito acentuado, talvez precise até de tratamento. Mas, caso contrário, comece a fazer pela autorreflexão de 5 horas. A primeira técnica da imobilidade física, que ela ajuda bem nesse controle da psicomotricidade, tá? E controle da adrenalina, para a gente aprender a controlar o corpo. Comece a verificar também, depois faz aí a reflexão das 5 horas. Comece a ver por que que você depende tanto da adrenalina. Por que que a pessoa depende tanto? Sabe, o que que é o motivador da alegria dela? Quais são os... É autopesquisa, investigação. Tá? A investigação até pela alimentação, o que que você gosta de comer? Porque de repente a pessoa gosta de comer só alimento extremamente, não é calórico, é energético. E aí, será que não dá para trocar por alimentos mais calmantes? Que coisa que você gosta de conversar com as pessoas? Tá? Você precisa ser assuntos que entram só em debate, em polêmica, que gera essa adrenalina, essa compulsão de falar? Tá? E outra coisa mais séria, assim, usa o mental soma, pensa para falar, pensa para fazer, pensa para agir, que aí começa a diminuir a adrenalina. Essa pergunta aqui é repetida, mas ela está pedindo para comentar o mito, aquele mito que você acabou de falar, da aposentadoria se poder aproveitar o tempo perdido. Aí ela fala assim: conheci uma pessoa que guardou dinheiro a vida toda para usar na velhice e acabou tendo que usá-lo só para tratar da própria doença. É, tem isso. Tem isso, que é aquela história, né? O corpo, ele não tem como, ele desgasta, ele vai um dia, ele vai apresentar as suas comorbidades, as suas dificuldades, as suas fraquezas, isso não tem como. Agora, eu acho muito engraçado esse tipo de coisa, porque na minha família também eu vi muito isso. Eu estou guardando dinheiro se um dia eu precisar. E a pessoa não tem ideia de que ela está construindo o holopensene para usar aquele dinheiro de uma forma triste. Então, eu via muito isso, sabe? Hã? Esse apego ao dinheiro, né? Parece que ela está assim... Sabe, construindo o errado dela. De um lado, está correto isso, mas de outro lado, tem muita gente também que quando chega na velhice, fica doente, não tem onde sustentar a sua própria velhice, porque a velhice custa caro, gente. Custa caro. A velhice custa caro. Então, eu acho que tem que ter uma média, eu acho que a pessoa não pode deixar de curtir a vida, de curtir, qualquer que seja o nível de curtição aí, né? Mesmo que seja funcional, como você está propondo, eu acho que não pode deixar de fazer os passeios, as viagens, mas fazer uma base financeira na medida do possível, né? Fazer um pé de meia. O mínimo, claro, obviamente, como você está falando, sem ficar pensenizando, né? Sem criar aquela fórmula pensênica de que vai gastar com algum tipo de doença específico. Mas eu acho que é bem produtivo você guardar um dinheirinho, porque a velhice custa caro. Sim. Estou falando velhice, de cadeira aqui. Né? Eu também. Eu também sei. Agora, o que eu vejo assim... São dois extremos. São dois extremos. Mas esses são os dois lados de fuga. Assim, entendeu? A pessoa tem um lado religioso, muitas vezes, que ela tem que guardar porque um dia vai ter alguma coisa, porque vai ter o sofrimento, vai ter a tristeza. Por outro lado, tem que consumir tudo, porque senão vai acabar e não sabe se vai ter vida, se não vai. Tá? Agora, o que eu vejo é o seguinte, é a ponderação do pé de meia. Você tem que fazer, trabalhar, manter, né? Manter alguma coisa com que você possa sobreviver. Porque o que eu vejo muito lá na cidade do dinheiro que eu moro, é assim, é um apego ao dinheiro e a pessoa vive sem dinheiro. Então ela é escrava do dinheiro. Ela trabalha o tempo todo e não tem dinheiro. Então consome coisas inúteis, aparelhagem, um monte de aparelhinho, sabe? Abridor de lata, cortador de queijo mais molinho, queijo mais duro, compra uma série de banalidades, tá? Vive enroscada fazendo hora extra para ganhar dinheiro, para pagar essas banalidades, não tem tempo de viver e também não guarda. É uma falta de sensatez muito grande. Isso aí me lembra aquele ditado, que as pessoas, para ganhar dinheiro, elas trabalham muito. De tanto trabalhar, elas ficam doentes. E depois, para recuperar a saúde que elas perderam, elas gastam o dinheiro que elas ganharam.
Então vive nesse ciclo, né? Equilíbrio, a ponderação. O que você está falando é muito sério. É o equilíbrio que tem que... A ponderação. Que tem que ponderar o tempo, a vida inteira, né? Mesmo a gente que não é inversor, eu fico olhando para trás. Tem que, Na minha mocidade, por exemplo, eu gastei muita energia do meu corpo físico mesmo, que hoje em dia eu ressinto de não ter cuidado dele lá. Tem um verbete do professor Valdo, que é aparvalhamento bovino, que é um verbete muito sério que fala sobre isso, né? Porque não é só dinheiro que a gente tem que poupar. Tem que poupar, poupar a vida, né? A vida. A vida. Então, esse verbete dele é muito sério. E eu fico vendo, né, que o quanto que a gente já desperdiçou, né? Já gastou de dinheiro. É aquilo que eu coloquei no começo, né? Nós estamos vendo uma série X crítica, né? E é crítica em todos os sentidos, como nós estamos... Eu peguei o ângulo, né, do funcionamento. Como é que nós estamos funcionando com todo esse acervo que a gente tem? Porque a gente teve o acervo intelectual, teve o acervo financeiro, de certa forma, chegou, tem o acervo da saúde, você tem multidimensional que está aqui mantendo. Como é que a gente funciona com tudo isso? É uma responsabilidade danada. E o que, que a gente está fazendo? Porque agora já estamos bem na hora de retribuir. Não é só porque é reciclante, mas por tudo que a gente recebeu já em todas as vidas, eu acho. Até pelo curso intermissivo, nós... temos agora, acho que é a obrigação de retribuir, de alguma forma, devolver, porque, sabe, investir para o cosmo, né, o que nos foi dado, devolver ao cosmo, né? E investir em outras consciências também. Agora aqui, ela está pedindo, é a Keiko que está perguntando, ela está pedindo na bibliografia específica, página 19, poderia explicitar os itens, o fim dos empregos, é o número 1, e depois ela está pedindo o número 6 também. É a revista super interessante que fala, ele está falando, ela faz uma reportagem, deixa eu ver, tá aqui no cantinho. É uma reportagem que ela fala do fim dos empregos, porque ela fala assim, que existe o fim dos empregos como nós conhecemos, mas não existe o fim do empreendedorismo. Tá? Porque ele fala que as máquinas estão fazendo muito dos nossos serviços. Então você vai no banco, você paga a sua conta, ou você paga pela internet. Você compra alguma coisa pela Google, ou sei lá, para o Submarino, sei lá, e você faz a avaliação do produto, se é bom, como que você... Quer dizer, você acaba fazendo a propaganda do produto, você acaba vendendo para outra pessoa. Então, está tirando o emprego, né? Quando implantou essa questão da... Antes a gente não era digitalizado, os documentos eram microfilmados. Então, agora são digitalizados, está muito rápido. Na digitalização, quando houve digitalização e não houve mais a microfilmagem e nem a digitação de documentos, aquilo tirou emprego de muita gente. Então, aquele emprego que você vê, ele está saindo. Ele não existe, ele está diminuindo porque existem as máquinas e existem formas mais baratas de se produzir. Mas o empreendedorismo não sai. Então, as pessoas acabam tendo que trocar aquele emprego convencional por empreendedorismo. Aí é que entra o voluntário, o trabalho do voluntário. O voluntário, ele é criativo. E aí vai entrando também a criatividade no seu trabalho que você faz. Hoje você vale pelo que você é criativo e não pela sua produção. Tá? Mas é uma reportagem que está aqui, ó. Nossa, é super interessante. A tecnologia está substituindo o trabalho pago pelo trabalho gratuito. É esse aqui. É uma que fala de OVNIs até. Ela está pedindo também o número 6, a história do dinheiro, do arenito ao cyberspace, ciberespace. Esse aqui, ó. Eu estudei esse daqui justamente mais para falar essa questão do dinheiro, como é que surgiu o dinheiro, tudo. É porque, na verdade, tudo isso é papel representativo. O dinheiro, ele não é... Por que o ouro tinha que ser dinheiro? Né? Por que, que tem que ser? Isso, existem sociedades até hoje que são a base de troca. E que parece que o nosso futuro vai ser muito mais assim, vai ser por aí, na base de troca. É. O escambo. O escambo, é o escambo. Quer perguntar, Robson? Isilda, em feitologia, o primeiro efeito, o efeito das inculcações religiosas supervalorizando o sofrimento.
É, o que eu estou falando, tem que, a gente trabalha, sofre, né? Então, uma coisa assim, quer ver? Olha, a pessoa está trabalhando lá, vamos falar do trabalho, tá? Do tempo que ela passa lá trabalhando. Então, está reclamando de alguma coisa, alguma situação ruim, algum desconforto do próprio mobiliário. Agora, quando fica doente, vai internada, por exemplo, aí levam flores. Veja a incoerência disso. Quando poderia ter feito a profilaxia desse sofrimento. Então, tem muito ranço religioso do sofrimento, da martirização. Sabe? A pessoa levanta 5 horas da manhã, 4 horas, sai sozinha para trabalhar, tá tranquilo. Agora, se ela sair 5 horas da manhã para ir passear, é capaz de haver crítica. Se ela sai 5 horas... É verdade. Olha, eu saía às vezes 3:30, 4 horas da manhã, quando eu fazia itinerância. Mas você vai fazer isso? Viajar? De graça? Você é louca? Agora, quando eu fazia isso para trabalhar, ninguém falava nada. Mesmo dos riscos que eu corria, sabe? Das máquinas que a gente usava, que eram... Não tem problema. Agora você sai para passear ou para itinerar, por exemplo, para dar aula de Conscienciologia, nossa, notas críticas. É inversão mesmo. Ver alguém andando na rua às 5 horas da manhã de bermuda, eles falam, as pessoas não têm o que fazer, né? Fica aí caminhando na rua. É, preconceito. Preconceito. Amém. Pode falar. Mais duas aqui dentro da binomiologia, eu vejo dois binômios sérios aqui dentro do seu passatempo funcional, que é o binômio ouvir, assistir, e compreender e auxiliar. É. Isso é uma coisa para a gente se educar. Aprender a ouvir, né? Aprender a ouvir para aprender a assistir. Tá? Eu, ultimamente, eu quero aprender mais ainda é o ouvido extrafísico. Ouvir mais as consciexes. Não só os amparadores, mas as consciexes que estão com problema. Por exemplo, durante TENEPS. Né? Não é para saber da vida delas. Mas é saber, assim, para começar a aprender a doar mais energia. Uma energia com mais qualidade, com mais empatia, com mais intimidade para a consciência. Porque se a gente consegue perceber melhor ao escutar essa consciência, a partir de ouvir, não só de ouvir, mas ao escutar essa consciência, você se comove, você fica condoído com o sofrimento, está junto, está com a consciência. Então, a doação, eu entendo que vai ser mais maior, que vai ser mais proveitosa, que vai ser mais assistencial. Tá? E outra coisa que acontece comigo ultimamente, que essa história de metrô aí, que eu estava falando para vocês, questões de metrô, né? Porque aprender a pensar grande dentro do metrô é um exercício, um buraco lá, né? Meu passatempo funcional, eu estou falando para ele, dentro do metrô e dentro da Receita Federal, foi umas vezes aí. Aí, assim, você chega, você senta do lado, daqui a pouco vem a pessoa. Você nunca viu aquela pessoa. Ela chega para você e fala assim, ai, mas eu estou com um problema tão grande. E ela começa lá, fala toda a vida, todas as dificuldades, tudo que ela tem. E às vezes problema sério mesmo. Sabe? Às vezes que queria se matar. Eu sei lá. Entende? Preparado para ouvir. Porque eu lembro quando eu andava de metrô meio irritada, porque estava cansada, porque estava cheio, porque empurra, porque um monte de coisa. Eu nunca parei para ter essa consciência que viesse me falar alguma coisa. Então, eu pensei assim, se o meu passatempo funcional for assistencial aqui dentro, eu serei um atrator, eu serei um imã de assistência. É lógico que tudo com equilíbrio, né? Mas aí começou a acontecer isso, acontecer essas coisas, sabe? Uma vez teve o trem, ele quebrou no meio do caminho, né? Então, tivemos que descer nos trilhos. E aí era alto, eu não conseguia descer. Aí teve um rapaz, um senhor lá, um grandão, parecia um armário, né? Aí ele falou, será que é que eu ajudo a descer? Eu pensei bem, falei, então só me ajuda, né? Aí eu subi no colo dele e desci. Aí daqui a pouco virei ele assim, é porque eu vou pegar uma faca daqui a pouco, que eu vou matar não sei quem, porque o outro... Falei, ai, lá tô eu. Aqui, então vamos ver o que, que a gente sabe, o que vai fazer. Porque você fica vendo que a disponibilidade assistencial, ela é,
ela é constante, desde que a gente se ponha a favor, ela acontece. O seu tempo passa funcionando na assistência o tempo todo. Não vira uma coisa teórica. Então foi assim, na Receita Federal foi a mesma coisa, fiquei pensando lá como é que ia fazer, irritada que eu estava no começo, depois eu fiquei pensando, puxa, é véspera de Natal, as pessoas estão aqui e só recebem reclamação. Aí que eu falei, ixi, tem alguma coisa no ar, né? Aí que eu falei, tem alguma coisa no ar, aí começou a se exteriorizar a energia, e aí eu comecei a ver, que falei, puxa vida, as pessoas são consciências que estão aqui, olha que paredes escuras, feias. Aí foi o dia que eu fui bem atendida. Mas eu acho que a gente tem que limpar os holopensenes que a gente frequenta, sabe? Já dá para fazer isso. Eu não sou serenona, falta muito ainda, não sou desperto. Mas os lugares que eu frequento, eu tenho obrigação de melhorar o holopensene. Isso aí já está... Eu acho que é uma questão de cosmoética, né? Se a gente sabe de todos esses assuntos, chega no ambiente, em vez de melhorar, polui mais, eu acho que a gente está sendo anticosmoético com os nossos conhecimentos, né? Pode falar. Ô, Isilda, eu gostei muito desse binômio. O binômio viver bem com o soma, viver bem com o mental soma. Eu gostaria de saber quais as reflexões que você teve no momento em que você escreveu esse binômio. Um deles é a aceitação do meu próprio, do soma. Tá? Aceitar o tamanho que ele tem, aquela condição, assim, as limitações que ele tem. Tá, dos defeitos que ele tem, e usar o que eu tenho aqui que chama cérebro. Então aí usar o mental soma através do meu cérebro no dia a dia, tá? Aperfeiçoar aí o que eu tenho de acessórios, né, que eu posso ajudar meu mental soma. Então foi mais essa questão assim mesmo da aceitação, porque se eu aceito o meu soma, então não tem conflito, já começa a diminuir um conflito. Então o mental soma começa a se passar, né? a se mostrar mais. Foi essa a questão. Agora, em tecnologia, página 16, penúltima linha. Poderia detalhar a criação de técnicas próprias para os registros diários? Eu tenho as minhas técnicas, assim, olha, eu tenho os meus papéis, eu gosto muito de escrever à mão ainda. Tem os meus incunábulos lá em casa. Eu preciso agora começar a acertar aquele monte de coisa que eu tenho escrita. E eu gosto de escrever à mão. Então, eu tenho os meus papéis de recado. Eu tenho, assim, eu assisto tertúlia, né, fazendo o almoço, como eu falei para vocês. Então, tenho o computador e ficou a caderninha de anotações também. Às vezes, uma ideia muito boa, que alguém falou alguma coisa, tem anotação. Ou o que eu tenho. Eu anoto, por exemplo, essa técnica aí do sabão. Estava lavando louça, então tem que anotar. Né? Então eu anoto essas coisas assim, isso eu anoto mesmo o tempo todo. Tem um recado muito grande na minha geladeira, desse tamanho assim, está escrito assim, olha, não mantenha pensenes deslocados neste local, por favor. Por favor, não. É um recado para mim, mas são minhas técnicas, é isso aí. As minhas técnicas de ocupar meu tempo com a pensenidade rígida, eu faço isso assim lá onde eu faço TENEPS, não pensar mal de ninguém, local da TENEPS. Tá lá, grandão. E não pode ser pequenininho, tem que ser grandão. Escrito bem grandão aí. São as técnicas. Se a consciência chega lá, ela também lê, né? Não pensar mal de ninguém nesse local. Agora, continuando aqui em Parafatologia, página 16, final da penúltima linha. Gostaria que exemplificasse sobre a percepção da ativação do fronto chakra durante a tarefa rotineira doméstica. Acontece, sim. Acontece muito isso quando eu estou, às vezes, lá lavando verdura. Estou falando muito do almoço, que é o que eu faço todo dia, né? E às vezes da limpeza também. Eu começo a pensar nas reflexões ali da tertúlia, do tema, do verbete. Para a gente que assiste tertúlia, é muito bom. A gente tem o verbete, você começa a ler, né? E aí você vê mesmo que o fronto chakra começa, sabe? Sente a pulsação dele. Ele mexe mesmo. Como se tivesse assim, ó, está fixando a ideia. Está fixando. Tá? É isso, eu percebo, sim. Agora, em parafatologia, ainda na página 16, final da segunda linha.
poderia abordar a respeito de a exteriorização das energias conscienciais durante o tempo de espera em repartição pública? Esse foi o caso da repartição da Receita Federal, porque eu estava fazendo o verbete, né, passatempo funcional, eu falei assim, eu tenho que vivenciar esse passatempo. Então, comecei as experiências que eu tenho, né, os lugares onde cada um frequenta os lugares que pode. Os meus são esses, metrô, Receita Federal, hospital e outras coisas que eu vou, às vezes, de casa, as aulas... Então, estava lá na Receita Federal, antivéspera de Natal, para resolver lá um problema. E eu já tinha ido umas 5 vezes lá. Umas 5 dias, assim, sabe? Cada um dava uma resposta diferente e não acertava nenhuma. Naquele dia, eu já tinha ido 3 vezes. Então, eu estava saturada, já cansada, né? Aí, a hora que eu comecei, eu falei assim, não, agora vamos resolver isso, vamos exteriorizar a energia, vamos mudar o padrão. Tá, mudar o padrão pensênico, mudar o bloco, né? Vamos mudar o padrão. E aí foi que veio a ideia, olha, essas pessoas aqui também estão trabalhando cansadas, tem gente aqui que tem filho, vem assim as ideias, tem gente que está com filho hospitalizado, olha que lugar sujo, feio para eles trabalhar, escuro, tem lâmpada queimada, você está olhando como é que está isso aqui? Sabe, aí comecei a ver, falei, puxa vida, é mesmo, né? E aí comecei a exteriorizar a energia, e aí foi o passatempo que eu encontrei ali, falei, o tempo vai passar, e aí encontrei também uma pessoa que me ajudou a resolver o problema. Então, essa foi assim. Agora, em Fatologia, página 15, oitava linha. Poderia tecer comentários sobre a superprodução de objetos inúteis? Ah, tem mesmo. E a gente gasta um tempo danado, né? Tem a superprodução e valorização desses objetos inúteis. Por exemplo, descascador de alho... abridor de lata, cortador de não sei o quê. Máquina de desentortar banana. Máquina do quê? Máquina de desentortar banana. Nossa! É brincadeira. Você vai comer a banana reta ou torta, não faz diferença. Tem isso. Tem uma série de coisas assim inúteis. Uma série de inúteis, coisas inúteis. Outra coisa que eu acho muito inútil, que pega aí muito, é vocês fazem esses joguinhos do celular. Sabe, isso daí dispersa demais a pessoa. E quem faz esses joguinhos para vender, se passar tempo, ganha muito dinheiro também. Como é que você abre lata se você acha que não precisa do abridor de lata? Não, é elétrico. Tem um abridorzinho elétrico que você liga e ele vai... Eu uso o abridor de lata, mas manual. Sim, pode usar você até. Você acha que não precisa de ficar variando. Ele tem. Tem isso, ele faz aquilo, ele envolve. Ah, não precisa. Pisca alerta, entendeu? Falou de milha. Sabe o que eu vi agora essa semana na internet? Um aparelho super inédito, útil, né? Tô brincando. É um abridor para quebrar ovo. Gente, eu não acreditei naquilo, sabe? E aí eles colocaram toda uma historinha ali, mas a gente precisa de motricidade fina, né? A coisa mais simples do mundo é quebrar um ovo, e era um aparelho para quebrar ovos. E com essa questão, eles criam necessidades nas pessoas, né? Que aparelho para quebrar ovo tem, sim, eu já vi também, para separar a clara da neve, todas umas coisas. Para separar a clara da gema, isso aí eu faço com a mão. Você não faz com a mão também? Faz com a mão. Não, você falou do abridor de lata, o tempo que você leva para abrir com a mão, e até você encaixar e usar o elétrico é praticamente o mesmo. E o que a pessoa está exagerando, mas assim, eu pensando aqui nas minhas dificuldades atuais com a minha motricidade fina, vai chegar um ponto que vai ser extremamente importante. Um abridor de lata... elétrico, entendeu? Mas eu estou falando dos... Eu falei isso, eu citei isso, eu acho que exageros, tem uns exageros. Existem uns exageros. Se você tem condições de abrir uma lata manual assim, não precisa de um outro elétrico, né? Mas eu concordo com você. Não, mas essa questão aí do celular, assim, nas aulas, na faculdade, é impressionante. Você não consegue mais dar aula. Você está dando aula para as moscas, porque está todo mundo lá no celular, no notebook... Ainda se fosse estudando, tudo bem, mas não é. Eles estão totalmente dispersos. Aquele come-come, aquele lá do século passado, aquelas bolinhas lá. Nossa. Agora, continuando na Fatologia, página 15, oitava linha, as ocupações com pouco ou nenhum benefício social. Ah, tem sim. Tem ocupações e são bem pagas até. Ocupações com pouco ou nenhum benefício. Por exemplo... Entre aspas, né, o que a gente vê agora, muitos têm ocupações, vou começar pelo básico. Tem ocupações que são essenciais e são mal remuneradas. Por exemplo, um coveiro.
Ele é necessário, é saúde pública que tem ali, tá? E ele ganha mal, ele ganha menos, vamos dizer, que um animador de televisão. Que às vezes, se não tivesse um animador de televisão, não ia fazer tanta falta para a sociedade. Então, tem ocupações, assim, funções sociais, ocupações sociais, profissões, que talvez não sejam mais tão interessantes. Ocupações, não profissões, mas ocupações sociais, entende? Que já não são mais tão importantes. Por exemplo, animador de televisão. Não sei, eu vejo mais um animador agora, eu não sei o outro que poderia ter aí. Jogador de xadrez, tá? Ganhando muito bem. E você tem pessoas que são muito sérias, né? Essa lixeiro, coveiro, entende? Mesmo os médicos, apesar de ganharem bem mais, estão mexendo com saúde pública. É extinção agora, né? Porque agora também... Com a cremação, coveiro, né? Mas você até não vai que ter... mude a cultura, né? Porque tem gente que não admite ser cremado. Sim. Mas a cultura vai chegar a um ponto que vai ver que a cremação é mais importante, né? Sim, mas vai ter a pessoa que vai levar o caixão até o forno, que é um trabalho também sério. Tipo, então ele pode substituir, não vai ser o coveiro, mas vai ser essa pessoa. E é um trabalho de risco, inclusive, porque tem aquela fumaça, tem as coisas que podem ser tóxicas, e não tem valor. Vai ter que ter alguém que incinera o corpo. Alguém que vai fazer a incineração. Hã? Vai virar incinerador de corpo. Não tem mais coveiro, mas vai ser incinerador. Agora aqui em Fatologia, página 15, terceira linha, de baixo para cima. Poderia comentar a autoanálise das atividades recreativas preferidas servindo à autoconscienciometria? Isso aí é assim, você avalia o que você gosta de fazer, o que dá prazer para você, que é atividade de lazer, de prazer. E aí você vai fazendo a autoconscienciometria, dá para a gente se avaliar perante aquilo que a gente gosta. Por exemplo, a pessoa que gosta de caçar passarinho. Tá, dá para ver quem ela foi, o que ela gosta. Sabe? Pessoa que gosta de falar, de polêmica, de brigar, de, sabe? E a outra que gosta de colecionar alguma coisa, de escrever ou de assistir. Tá, dá para você fazer, fazer o pente fino nessas recreações que a gente tem. E eu vejo muito sério para a gente que é voluntária, assim, nas desculpas que a gente faz, né, principalmente o tempo que a gente gasta funcionando em desculpas para não assumir o que a gente tem para fazer. Dado, na página 18, passatempo funcional seria exológico, já foi perguntado. Não. Você pode falar para a gente o que você pensou? Passatempo funcional serexológico, megagiscum. Eu tinha pensado nesses passatempos, eu não consegui expandir aqui no verbete, mas é assim, olha, o passatempo funcional assistencial, TENEPS, 24 horas, eu tinha pensado. Passatempo conscienciométrico, né? A pessoa conseguir fazer começar a trabalhar com conscienciograma mesmo, fazer as folhas de conscienciograma. Passatempo funcional conviviológico. Então, aqui tem os GPCs, tá? Tem os grupos de estudo, tem os próprios trabalhos que a gente faz. Por exemplo, você estuda, mas ao mesmo tempo você trabalha, mas ao mesmo tempo você estuda. E você vê, a gente trabalha, estuda e tem uma convivência. Pode jantar à noite, vai fazer, tem pizza, isso é um convívio, né? Funcional e positivo. Passatempo funcional intelectual. O escrever verbete. Para quem não escreveu, é um belo passatempo, viu? Olha, a gente imerge em um holopensene. Você fica muitos dias pensando nessas coisas, fica muito. Acaba quase técnico dentro do assunto, né? Mini técnico desse assunto. Escrever o primeiro livro. O passatempo operacional, funcional, que eu vi, pode ser aquele passatempo, no nosso caso, mais da organização dos. Não da organização, mas de como você funciona no seu dia a dia. No caso, assim, o passatempo funcional para mim mexe muito na questão da alimentação. Então, fazer comida, como é que eu faço a comida? Qual o pensene que eu deixo na comida? Isso para mim é muito sério, né?
Agora, eu vi um outro rapaz, também tinha um passatempo funcional, só que esse já não acho tão positivo, já não entendo que seja positivo. É um empresário, ele é mergulhador de cavernas, nessas cavernas ele mergulha sozinho, porque ele quer treinar, né, desenvolver a habilidade de decisões críticas no trabalho dele. Então, ali ele realmente pega o estresse e sabe trabalhar com o estresse. Então, seria um passatempo dele funcional, operacional, tá, nos negócios. O passatempo funcional organizacional, arrumação. Arrumação do escritório, da casa, a organização, né, a técnica do desarrumar, arrumando. O psicomotriz, trabalhos manuais. Às vezes a pessoa, é importante a pessoa trabalhar, fazer um trabalho manual. Você falou da TENEPS. O que eu estou entendendo aqui é quando você tem que fazer uma atividade e que ao lado daquela atividade você aproveita para fazer uma coisa, para transformar aquilo numa coisa prazerosa. Aí a minha pergunta para você, a TENEPS você enquadrou também no passatempo funcional, não seria uma atividade assistencial, ao invés de passatempo funcional, ou para você a mesma coisa? Para mim seria assim, olha, você pode funcionar assistindo 24 horas fazendo o que você está fazendo, em qualquer situação. Ah, então essa TENEPS que você fala não é aquela TENEPS daqueles 50 minutos ali. Não, não, pelo contrário. É a TENEPS 24 horas. É o olho pensene pessoal. É o olho pensene pessoal. Tenepsológico, vamos dizer. Entendi. Tá, pensar grande, né? Como pensar, tá? O psicomotriz, os trabalhos, o serexiológico, realmente a mega gestão. O social, que são os happy hours, né? E o passatempo funcional, somático, que eu tenho aprendido a descansar depois do... Que é um, até uma válvula de escape para o estresse. Na página 16, expande a terceira técnica... entre a primeira e a segunda linha, técnica da procura das novidades curiosas. Ah, eu gosto. Você não gosta de ficar fuçando para ver o que tem de diferente? Eu gosto. Um pássaro que nasceu diferente, um ovo, uma planta, como é que aquela pessoa... Eu gosto muito de assistir casos assim, de pessoas, né? Documentários de pessoas. Então, como é que a pessoa venceu uma determinada dificuldade dela? A curiosidade que eu tenho, por exemplo, ela não tinha braços, mas ela escreve. Eu acho muito interessante como é que a pessoa venceu isso. Sabe? Essas curiosidades. Eu sou curiosa para ver essas novidades. Como é que a pessoa venceu? Qual o último aparelho? Não só babaca, mas se tem um programa novo de computador que vai me facilitar. Isso eu gosto. Curiosidades não, eu acho. Acho que a gente tem que ser curioso também. Vale a pena. Pessoal, aqui a Enciclo Sapiens, ela está comunicando... aos autores de verbetes da enciclopédia que a Enciclosapiens está organizando a publicação do livro Memória com os primeiros 500 coautores da Mega Gescom. Quantos que nós já temos? Já está chegando bem perto, né? Falta pouco. Então, se você possui verbete publicado e defendido no tertuliário e ainda não recebeu a mensagem solicitando o encaminhamento de informações pessoais, então é para você entrar em contato com a Enciclo Sapiens por meio do e-mail. É 500, o e-mail, né, o endereço, 500 verbetógrafos, sem acento, né, 500 verbetógrafos, @ enciclosapiens.org. Enciclosapiens é com Y e dois S. Ou então você pode acessar o site do ICGE, que é www.icge.org. e procurar o link enciclopédia, em seguida 500 verbetógrafos. Então aqui está esses itens aqui, né, que é para a pessoa providenciar, que é a mini biografia, a foto e o termo de cessão dos direitos autorais. Tá? Isso para quem não recebeu o comunicado. Né? Quem recebeu é só enviar, né? Tem prazo ainda não, né? Ainda não. O mais rápido possível. E também a gente queria divulgar aqui a Escola de Parapsiquismo. Nós vamos ter aqui a quarta turma, que vai ter início agora em janeiro de 2015. Essa modalidade da escola, ela tem 3 módulos, que acontecem em janeiro, julho e janeiro do ano seguinte.
Esses módulos são presenciais aqui no CAEC, eles têm a duração de 5 dias, são eminentemente práticos. E entre esses módulos tem uma série de atividades que os alunos podem fazer na própria cidade onde estiverem. Essa metodologia da escola é baseada no desenvolvimento de competências parapsíquicas, é um conceito de competência aí da educação formal que foi adaptado para o parapsiquismo. Então são 22 competências parapsíquicas que são desenvolvidas de maneira progressiva, né? Se começa com as competências mais básicas até chegar nas mais avançadas. Então, desenvolvimento sistematizado do parapsiquismo. Quem tiver mais informações, quem quiser mais informações, tal, pacotes, inscrições, é só procurar a recepção do CAEC. E parece que já estamos aí nas últimas vagas. Pode falar. Ali na página 17, na crescendologia, primeira linha ali, podia falar um pouquinho sobre o crescendo da lucidez na escolha dos passatempos? Esse é um critério. Esse crescendo, ele vem com o critério. Tá? Então, vamos escolher passatempos, se for recreação, que aumente. Tá? Eu lembro que o professor Valdo falou uma coisa que ele falava assim para a gente muito, né? Eu só faço aquilo que eu gosto. Eu faço só o que eu gosto. Para mim é tudo um passatempo, tudo é alegre. Porque eu gosto de assistir. Então, se ele gostava de assistir, então ele gosta de assistir, ele gosta de assediar, ele gosta de escrever, ele gosta de informar. Então, você vai fazendo os seus passatempos de acordo com os critérios. E vai eliminando os bagulhos de passatempo que a gente tem. Tem muito bagulho ainda de passatempo, assim, pensar mal dos outros, perder tempo pensando coisas inúteis, tá? Tarefas que já podem ser descartadas. Você vai fazendo uma limpeza disso. Então, você vai passando o seu tempo com uma eficiência maior, né? Tem um rapaz lá, ele está em São Paulo, que parece que ele vai escrever um verbete chamado Sobre Rotina. Então, ele falou assim que ele começa a escrever tudo o que ele faz. Aí, quando ele está vendo que ele vai perder tempo com alguma coisa, aí ele deixa de fazer aquela coisa. Então, uma reeducação. Você vai gastar 3 horas com televisão. Às vezes é importante, assim, alguma coisa que te interessa. Mas, às vezes, ele vai gastar 3 horas assistindo aquele programa. Não, então não faço. E você vai reeducando. Tem um passatempo que eu faço, que é EFT. Vocês já viram falar? Que é uma técnica... às vezes a gente está tão preocupado, agoniado com uma situação. Por exemplo, quando eu fui fazer a prova da autoescola, demorou 1 hora para fazer a prova, para nos chamarem. Enquanto eu esperava, a ansiedade aumentava. Então, o que eu fazia? Eu fazia EFT, que é uma técnica de liberação emocional. Então, a gente aperta alguns pontos do corpo, né? E aí isso ajuda. É uma técnica desenvolvida que tem a ver com felicidade. E ela é amplamente divulgada na Europa, aqui no Brasil é pouco conhecida, mas é de acesso gratuito. E é muito bom, e é um tempo, passatempo que ajuda a questão da racionalidade, ajuda a tratar as questões emocionais, né, que às vezes bloqueiam a gente, já que eu estou parada mesmo, já estou bloqueada mesmo, então vamos trabalhar com essa energia, com essa emoção que precisa ser trabalhada. Se ajuda, ajuda. Tá? Se ajuda, ajuda. Mas aí vai, amplia isso aí depois, com os pontos, tudo, mas amplia assim. Por que eu ainda sinto tanta emoção assim? Por que eu ainda tenho. O que me aflige aqui? O que pode acontecer de pior? E vai enfrentando. Tá? Você ia falar, Rosa? Vi aqui na sua principiologia. Na segunda linha, o princípio trinomial da interfusão, motivação, trabalho e lazer. Há pouquinho aí você falou que o professor Valdo faz isso e tal. O que eu sei que ele aplica bem é o trabalho, motivação, o trinômio, né, motivação, trabalho e lazer, que você colocou aqui no princípio. A minha pergunta para você é qual é a diferença de você estar num trabalho aplicando motivação, trabalho e lazer e o passatempo funcional, ou para você é a mesma coisa? Para mim passa a ser a mesma coisa. Porque eu não vejo mais a ideia de passatempo só como uma recriação. Passatempo é o tempo que passa. O que você faz enquanto o tempo passa? Então, o trabalho seu é um passatempo. A rotina,
Tá? Então, agora, por exemplo, eu sou de cuidadora, né, da minha mãe. Eu tenho que, às vezes, cortar o bife para ela comer, sabe? Coisas assim. E ela tem incontinência urinária. Então, eu tive que aprender a não resmungar mais. Então, a técnica do passatempo, esse passatempo motivar, e ao mesmo tempo ele é um trabalho, ser agradável, porque eu tenho que aprender quem está, né, quem é o amparador dela. Isso está me motivando a se ficar mais desassediado, ou me ajudando no autodesassédio. Que eu acho que é o mais sério, essa reeducação do seu pensene, sabe, dessa pensenidade nossa. Do senso de justiça, porque a gente acha que a gente está sempre injustiçado. Pelo menos eu achava, né? Só que coincidência, hoje eu teria que ir no banco fazer um depósito, mas eu preciso do CPF. A pessoa não me mandou o CPF, eu não posso fazer o depósito. Eu tenho uma reunião às 3 horas. Eu pensei, o que eu vou fazer? Vou assistir a tertúlia. Então, é um passatempo, porque eu tenho que esperar até as 3 horas, né, para a próxima reunião. Eu teria esse lapso de tempo, quer dizer, não poderia começar a fazer outra tarefa. Eu sei, o que eu vou fazer? Eu vou vir assistir a tertúlia, e justamente o tempo, o tema é passatempo funcional. Ficou claro? Você conseguiu? É. Mas é uma reeducação. Ou a gente recicla, ou a gente recicla. Não tem jeito. Porque, no final das contas, então, a vida intrafísica é um passatempo, né? Porque, assim, se toda atividade que você vai fazer com motivação, trabalho, lazer é um passatempo, a sua vida intrafísica é um passatempo. Visto que ela é finita, né? Mas tem que ser funcional. É, o X, né? É, você não pode fazer perder o funcional, tempo na intrafisicalidade. Né? Você tem que fazer a funcionalidade. Funcional cosmoética. Não, mas assim, porque tem funcional anticosmoética. Porque, eu levei um tempo para aprender esse trinômio, eu achava que era fazer aquilo que você gostava muito. E aí, com o tempo, na convivência lá, trabalhando no Holociclo com o professor Valdo, um dia lá a gente conversando, eu entendi que não era você trabalhar naquilo que você gostava, era você gostar daquilo que é necessário você fazer. É isso. Então, aí, o trabalho está lá para ser feito. Você vai fazer aquele trabalho. Então, que aquele trabalho seja bem feito e seja um lazer para você, uma motivação para você. Então, é ter motivação e sentir prazer de fazer o necessário. É isso aí. Aí eu caiu minha ficha um pouco mais, não estou dizendo que eu já saiba fazer isso, mas... É, eu também não sei 100%. Procuro fazer isso melhor. Mas é isso mesmo. A gente, porque aí você sai daquele patamar de vítima, de cobrador, né, do justiceiro, por exemplo, o injustiçado, e entra num patamar, sabe, você começa a fazer acoplamento com os amparadores, entra num tipo de energia diferenciado. Então, a gente começa a ficar mais alegre. Isso ajuda, ajuda muito nessa autoestima que o povo tanto fala, nessa tal de felicidade, essas coisas. Você fica melhor, fica mais agradável para os outros. Isso ajuda muito. Tem que sair dessa. Eu marquei para mim assim, eu vou sair dessa vida melhor do que eu entrei. Custe o que custar, para mim, né? Seria, eu pensei unicamente falando, mas é um fato, né, Rosa? Olha, você vê, só um minutinho eu já falo, tá? Você vê, a gente tem coisas hoje, eu estava até organizando aqui as matérias-primas que nós temos, das conquistas, né? Você vê, olha, nós temos um ambiente sadio. A Cognópolis, por exemplo, o tertuliário, o holociclo, não tem como dizer que você não tem um ambiente sadio para estudo, tá? Para tomar, para estudar, para se divertir, para mesmo para se divertir, tá? Você pode ter as comemorações, aí o baile retrocognitivo, por exemplo, que não vai deixar de ser uma comemoração, né? uma diversão. Você tem um autodomínio hoje. A conscienciologia, com o princípio da descrença, ajuda a pessoa a pensar por ela mesma. Então, são conquistas que temos aqui. Olha, outra matéria-prima. Convívio. Você pode conviver com pessoas que têm as mesmas ideias que você, mas não são comparsas, são companheiros. Tá? Tem espaço, né, o espaço físico. Tá? É, você tem aqui, por exemplo, mora perto. A gente, pessoal que nem enfrenta nem trânsito. Isso é uma conquista também. Segurança. Segurança 100% ninguém tem, mas tem uma segurança relativa. Né? E a tranquilidade. Tem uma tranquilidade aqui que não é comum em qualquer lugar. Tá? Então, acho que a gente tem umas conquistas que, puxa vida, tem que valorizar, né? Isso faz parte do nosso acervo, do nosso patrimônio. Queria perguntar? Pode ir. Não?
Tem uma questão aqui, não é bem uma pergunta, eu vou dizer o que eu acho, depois você fala também. É, a minha irmã dessomou no fim de novembro por conta de um forte câncer de ovário. Ela estava na paracirurgia e na TENEPS. Acho que o nome dela, né, devia estar na TENEPS e na paracirurgia. Mas não gostava muito do tema, apesar de ter informações. Gostaria de possíveis informações do processo. Ela continuaria o tratamento no extrafísico por muito tempo? E a questão da lucidez, mesmo ela não gostando do tema, seria otimizada? Olha, essas coisas, é muito difícil a gente dizer o que vai acontecer com ela, né, depois que ela dessomou. É ter uma coisa que chama a ficha evolutiva pessoal dela. É isso o que conta nessa questão de se ela vai continuar tendo assistência, ou se ela vai ficar lúcida ou não. E o que a gente sabe é o seguinte, a pessoa, pelo fato de ela descartar alguns veículos de manifestação, ou seja, dela dessomar, ela não vai mudar instantaneamente. Então, se o padrão de pensamentos, emoções e energias dela, esse padrão vai se manter depois que ela dessoma. Então, a gente não pode afirmar com certeza, mas é bem provável que ela vai continuar sendo o que ela sempre foi. Ela não vai ter uma mudança assim brusca. Agora, o nível de assistência que ela vai ter, a questão da lucidez, vai depender muito do que ela fez nessa vida, em outras vidas, e do saldo da ficha pessoal dela. Tá? Você queria complementar alguma coisa? Não, concordo. Também eles pediram para falar sobre o fórum da TENEPS, que vai começar hoje, às 3 horas, mas quem quiser fazer à distância, ainda pode fazer, porque ele vai ser transmitido à distância. Então, quem estiver em outras cidades e quiser ainda participar do fórum da TENEPS, ainda dá tempo. Tá? Ele vai começar às 15 horas de hoje, com a primeira mesa de debates. Mais alguém quer comentar alguma coisa? Tudo bem? Então, nós agradecemos aqui a professora Isilda pelo seu verbete, agradecemos a participação dos tertulianos, dos teletertulianos, de toda a equipe também, que ajudou bastante. E passamos aqui para os nossos avisos e divulgações. Obrigado. As pontuações da tertúlia de hoje são 7 assinaturas no livro de presença, 20 perguntas presenciais e 18 perguntas respondidas online. Amanhã teremos o verbete Ancoragem Verbetográfica, especialidade Proexologia, e a verbetógrafa Isilda Frezan. Muito obrigado e boa tarde a todos.